Ó. Como você chama? Clara. É o nome da minha gata, sabia? Só que ela morreu e o coração dela parou. É? O meu joelho, ele tá sangrando, ó. Porque eu machuquei. Daí eu fui lamber. Ah, eu já lambeu também, algumas vezes. Na casa da minha tia. Você sabe contar até 300? Só até 74. A minha avó, ela tá velha, daí eu acho que ela vai bem morrer. Igual sua gata. Você quer ser minha amiga? A gente pode correr até aquela parede ali e gritar. Pode ser. Você pode ir na minha casa também ontem. Eu posso, se eu não tiver com dor de barriga.